Fala galerita! Muito bem-vindo mais uma vez ao canal Bonsai Online. Já deixa o like aí. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês as espécies de ficos que eu tenho aqui no viveiro. Todas as variedades, um pedido do meu grande amigo Marcos. Tem ficos aqui que eu tenho certeza que vocês nunca viram e não conhecem. Então fica aí na cadeira, já deixa o like e vem comigo na visão. Bem, então vamos ver aqui as espécies de ficos caminhando comigo aqui no viveiro, em homenagem ao meu grande amigo Marcos, cara participante do canal, membro do canal. Muito obrigado pelo suporte, Marcos. E você que não virou membro ainda, vire membro, gente. Eu preciso realmente da ajuda de vocês para manter esse trabalho, manter esse canal, continuar gravando vídeos para vocês. Não é uma coisa fácil. E a melhor maneira de vocês demonstrarem que vocês gostam do trabalho, que vocês querem ajudar o trabalho, é virando membro do canal. Mas, se não puder virar membro agora, só de você deixar o like aqui e compartilhar o vídeo já é uma grande ajuda. E é muito importante que você entre no nosso canal do Telegram. Tá aqui embaixo na descrição do vídeo o link. Por lá eu sempre aviso de todas as novidades, todos os vídeos novos, vou avisar do curso Bonsai Essentials assim que ficar pronto. Bonsai Essentials, para quem não sabe, é um curso que eu estou preparando com toda a base, de verdade, não existe nada igual em língua portuguesa, o curso está muito completo, então fique aí no aguardo. Então não deixe de ir lá e entrar no nosso canal do Telegram, como eu falei, o link está aqui embaixo na descrição. Mas bem, então vamos começar a olhar os ficos aqui no viveiro, caminhando pelo viveiro com o tio, na manhã, agora deve ser umas 7 e pouquinho aqui, e eu quero hoje, então, fazer com vocês essa maratona ficus. Bem, o primeiro que eu vou mostrar para vocês é esse aqui. Deixa eu mostrar aqui. Isso aqui é uma figueira, né, que eu ganhei de um amigo há um tempo atrás. Vou mostrar o detalhe da folha para vocês aqui. Né, como vocês estão vendo, quando ela está forte, a folha fica bem grande. Né? A pessoa que me deu, que foi o grande Neto, ele falou que lá em Minas chamam ele de mata-pau. Tá? É interessante porque, pelo que ele me falou, né, lá na região dele, ali de Uberlândia, Uberaba, essa figueira aqui é a que cresce nos muros, e não ficos microcarpa, como aqui no Rio de Janeiro, por exemplo. Tá? Então, deixa eu mostrar aqui para vocês o tronco. Né? Essa planta aqui está no chão, né? Eu estou tentando fazer algo com ela aqui, mas é uma das plantas que está um pouco largadinha aqui no viveiro, por falta de tempo. Aí vocês podem falar assim, Wagner, mas você vai fazer bonsai com esse tamanho de folha? A questão, pessoal, é que esse ficus aqui, ele diminui muito o tamanho de folha, né? Quando a gente aplica as técnicas de bonsai, restringe o crescimento. Então, olha só, essa planta aqui, eu estou fazendo é dele, né? E olha o tamanho das folhas, que diferença. Olha só. Tá? Então é uma espécie muito boa para bonsai. Inclusive, gente, essa é uma das espécies, né? Essa aqui que eu estou mostrando, Ficus mata-pau, que eu não sei o nome científico, infelizmente, com precisão. Eu achava que era o Ficus clusifolia, mas não tenho certeza. Então não vou afirmar para vocês. O sol está na cara. Não vou afirmar para vocês. Mas, assim, é uma espécie... É das espécies que eu estou mais trabalhando aqui no viveiro, tá? Porque realmente ela se emprega de uma maneira absurda as técnicas de bonsai. Só para vocês terem ideia assim, do que dá para fazer com essa espécie, é uma espécie muito plástica, né? Emite bastante raiz aérea, então tem tudo que a gente gosta para o bonsai. Tá? Algumas outras características também que eu vou guardar para falar depois, mas que eu encontrei nessa espécie de ficus, inclusive, que eu não encontrei em ficus nenhum. Vou mostrar para vocês aqui um trabalhinho que eu estou fazendo com essa espécie também, para vocês entenderem, olha só. Então, isso aqui é um ficus sobre rocha, né? E olha que trabalhinho bacana. Deixa eu mexer a câmera que aí vocês conseguem ter uma percepção melhor do trabalho, né? Olha só que trabalhinho legal, né? A parte da raiz, das raízes na pedra aqui, ó. Ficus mata-pau também. Não é incrível? Por isso eu estou falando para vocês que vale muito a pena investir na espécie. Corram atrás. Mas vamos continuar aqui o nosso... Vamos aproveitar que eu estou aqui e mostrar uma outra espécie que eu tenho aqui. Dá uma olhadinha aí. Então, isso aqui, como vocês já devem conhecer, é o ficus que o pessoal chamava de nerifólia, que na verdade é o salicária,
Desse eu também tenho vários aqui no viveiro. É uma espécie que eu gosto bastante, tá? Então, cultivo bastante aqui também, como vocês estão vendo, né? Características do Ficus nerifolia. Normalmente ele forma raízes bem grossas, assim, né? É bom para formar base, como vocês estão vendo aqui, ó. É bem bom para formar base. Tem uma folha bem pequena e uma brotação bem compacta, como vocês estão vendo aqui. Isso ajuda a gente, inclusive, a fazer plantas pequenas e ficar bonito, né? Então, você pode fazer, por exemplo, plantinhas desse porte aqui com ele, ó, né? Que vai ficar legal porque ele fica bem cheinho, bem compacto, tá? Inclusive, aqui é uma curiosidade, ó, esse aqui também é um Ficus matapau, para vocês verem o tamanho da folha. Tá? Tô fazendo um pequenininho aqui também. Beleza? Aquele que eu mostrei anteriormente. Então, a próxima espécie, né, que eu mostrei foi o Ficus salicaria, ou nerifolia. É, como a gente chamava antigamente. Wagner, só tem isso? Pô, vocês não viram nada ainda. Tem coisa pra caraca aqui, galera, de Ficus. Bem, então, deixa eu mostrar pra vocês uma outra espécie, que é o Ficus Burtdave. Esse é talvez o Ficus com menor folha que existe. A folhinha é muito pequenininha, é um Ficus muito bom para trabalhar também. É, todo Ficus, né, eles não são iguais, tá? Já adiantando isso. Cada um tem umas características melhores ou piores, a gente tem que aprender a trabalhar com eles. Inclusive, né, eu estou querendo fazer um curso para vocês só ensinando a trabalhar com figueiras. E se vocês quiserem o curso, deixa aqui no comentário, né, que eu farei assim que tiver tempo. Então vamos dar uma olhadinha no Burtdave. Então aqui está o Ficus Burtdave, em cima da pedra. Eu gosto muito de planta em cima da pedra, né? Vocês estão vendo aí, ó. Burtdave. Olha o tamanho da folha desse Ficus, que barato, né? É uma espécie que não é tão comum da gente conseguir, tá? Eu consegui há uns anos atrás com um amigo, Cláudio. E tenho aqui no viveiro também alguns exemplares que eu estou trabalhando com calma, devagarzinho. Então, como característica do Burtdave, ele normalmente emite bastante raiz aérea também, ali, como vocês estão vendo. Ó. E tem uma parte radicular bem forte, né? A folha bem pequenininha. E também fica bem cheinho, né? Como vocês estão vendo. Então é interessante fazer plantas pequenas também. Fica bem legal. Aqui só uma curiosidade a mais, né? Aqui tem umas estacas de raízes de nerifólia. Olha como é que brota bem, mesmo grossona. Bem, então, vou aproveitar que eu estou aqui do lado desta criança aqui. Esse aqui é o Ficus microcarpa comum, né? Microcarpa, microcarpa. Sem variedade, seria o microcarpa vira-lata de muro aqui do Rio. Né? Ele tem essa folha aqui, né? com esse ápicezinho que parece uma perazinha, né? E a folha normalmente é brilhosa. Esse aqui tá até, não está tão brilhoso, que está num vaso bem pequeno, né, para o tamanho dele, tá? Aqui, ó. É que eu deixei um mega galho de sacrifício, depois eu vou cortar aqui, só para vocês entenderem. Eu vou ficar só com esse movimento aqui, ó, tá? O tronco dele, uma curiosidade para vocês, é que ele pode variar muito de cor, tá? Quando ele é jovem, esse tronco é bem marrom escuro. E conforme ele vai ganhando idade, né, ele vai ficando mais claro, se aproximando de uma cor mais branca, tá? Então não confundam, achando assim, ah, que esse aqui tem um tronco diferente, tá vendo? Esse aqui é mais novo, olha como é que ele é bem mais escuro. Né? Esse aqui é uma planta já bem mais velha, olha como é que ela é, ele é bem mais claro, tá? Então não confundam, né, de falar assim, ah, é uma espécie diferente porque tem um tronco da cor diferente. Não, depende da idade da planta, depende de alguns fatores. Bem, então falamos já, né, do Ficus salicaria, do microcarpa comum, né, vira-lata de muro, e do Ficus matapau, que eu não sei direito ainda qual é a espécie. Eu quero mostrar para vocês, né, esse Ficus aqui. Esse Ficus aqui, ele também é um microcarpa, mas olha, o lenho dele já é diferente um pouquinho, tá vendo? Tem as marcas. Não é o que o pessoal comumente chama de Tiger aí. Esse aqui é uma muda que eu peguei do Hidaka com ele, que ele me falou na época que ele ganhava base muito rápido, mais rápido que os outros, e realmente, né, é verdade.
né? Como vocês estão vendo aqui. Não, esse aqui também é, ó, a mesma variedade, tá? Eu fiz ontem uma intervenção de raiz aqui, vocês estão vendo. Mas olha, olha a paisagem de raízes que ele cria, tá vendo? Né? A parte radicular dele é bem forte mesmo. Então, a folhinha dele é pequena também. E ele tem o lenho um pouco mais claro que esse microcarpa de muro vira-lata. Então, é uma variedade de microcarpa que eu tenho aqui no viveiro, né? Que eu peguei com redaca. Não sei o nome da variedade. Tá? É próximo ao Tiger, mas não é bem o Tiger não, que o Tiger não forma esses batatões de raiz aqui normalmente. Então, já que eu citei o Tiger, né, vamos para ele. Deixa eu mostrar aqui para vocês um Tiger que eu tenho aqui. É, a casca dele é bem diferente, como vocês estão vendo, ela é mais rugosa e tem uma textura diferente. Ela cria uma textura diferente. Quando ele é mais novo, ela é bem rajada, mas depois de mais velho, ele fica mais assim, né? Deixa eu mostrar bem de pertinho para vocês terem noção. Como eu falei para vocês, ele não forma aqueles batatões de raiz como o outro. E tá aí o nosso Ficus Tiger. Só para vocês terem ideia, isso aqui é um outro microcarpa de muro. Tá? Olha como é que o lenho dele fica bem branco, dependendo das condições e da idade da planta. Né? Bem brancão. Deixa eu mostrar bem de perto para vocês verem. Então agora eu vou mostrar um Ficus para vocês que eu acho difícil de alguém ter visto alguma vez na vida. E aqui no Brasil eu acho que não existe fora deste viveiro. Desse aqui que vos falo, né? Esse Ficus aqui, deixa eu mostrar para vocês. Esse Ficus aqui, né, é uma espécie muito comumente usada no Vietnã para fazer macro bonsai, tá? Aqui o lenho dele para vocês verem, é um lenho escuro, né, marrom escuro. É, ele tem a folha um pouco grande, né, dependendo da força que ele tá. Esse aqui tá mamando no chão, então tá bem forte. E como eu falei, ele é muito usado para macro bonsai no Vietnã. Né? Tá aqui grande, aqui que eu tô deixando ele crescer. Bem, e qual é esse Ficus? Né? Qual o nome dele? Esse é o Ficus subpisocarpa. Tá? Ficus subpisocarpa. É, como eu falei, é muito comum no Vietnã. Aqui no Brasil as pessoas ainda não conhecem. Tá? Caramba, hein? Mostrando figueira pacas para vocês, hein? Então, o próximo, que é um grande conhecido nosso aqui no Brasil, uma espécie rejeitada, uma espécie discriminada, que pode fazer uma queixa de racismo, é essa daqui, dá uma olhada. Então, este é o nosso famoso Ficus benjamina. É, Ficus benjamina, trabalhinho sobre pedra, mas a vez que eu tô fazendo aqui, ó. Então, é uma figueira, né, como vocês devem conhecer, muito comum aqui no Brasil, muito usada para ornamentação de calçada, de rua. É uma espécie que as pessoas não entendem muito bem aqui no Brasil como se trabalha. Muita gente tem dificuldade de diferenciar ela com microcarpa, mas principalmente, dá para diferenciar principalmente por esse ápice acuminado aqui da folha, né, esse biquinho que a folha tem. O microcarpa tende a não ter esse biquinho aqui tão proeminente. E o lenho é bem diferente para quem conhece também. É um lenho que não tem aqueles rajados do microcarpa, né? Normalmente um pouco mais claro que o do microcarpa. E é uma espécie de rápido crescimento e muito boa para bonsai. Apesar do que falam contra ela, ela é muito boa para bonsai. Tá? Eu tenho uma grandona aqui que eu estou fazendo também, tá? Pra vocês verem. Esse aqui também é um benjamina, né? Eu tô trabalhando ele, ainda tá longe, tá pronto, mas é um trabalhinho aí. Até enxertei aqui um galinho, como vocês estão vendo. E vamos que vamos. Então, galera, assim, muito cuidado, né, com tudo que vocês escutam na internet, ficar ouvindo demasiado as pessoas, sem tirar as próprias conclusões, né, sem você testar, porque a internet ainda é livre. Estão querendo mudar isso, mas ainda é livre. E qualquer um pode ir lá e falar o que quiser. Você pode, eu posso, como eu estou aqui falando, né?
Agora, o problema é que pessoas com conhecimento falam e pessoas sem conhecimento também. Então, muitas vezes, fica difícil de diferenciar o que é verdade, o que é mentira, o que procede, o que não procede. O que acontece aqui no Brasil é que as pessoas desconhecem a espécie, não sabem trabalhar com a espécie. E, claro, problemas vão ocorrer por causa disso. Aí o ego humano, né, sobrepuja a razão e fala assim, não, se morreu é porque a espécie é ruim, não é porque eu não sei mexer. Não é porque eu sou ruim, né? com a espécie. Né? Então, a gente sempre tende a culpar os outros na nossa vida, ao invés de culpar a nossa própria incapacidade. Né? Isso é uma coisa que a gente tem que evitar. Qual a diferença do Benjamin para os outros ficos? É que ele é mais exigente quanto ao seu conhecimento. Né? Ele é o que mais exige que você conheça ficos. Os outros suportam melhor os erros. Tá? Essa que é a questão. Beleza? Então... Wagner, tem mais ficos? Tem, vamos nessa. Bem, eu vou mostrar para vocês aqui agora. Como vocês sabem, eu tenho o ficus religioso aqui. É o meu, eu podei para tirar as mudas, mas está aqui. Ó. Então, esse aqui é um ficus religiosa. Está, né, quase sem folhinha aqui, tem as folhinhas bem pequenininhas. Tá? E como é que a gente diferencia o religioso também? Ele tem, né, também tem um ápice muito acuminado aqui, ó. Essa pontinha muito grande e tem uma folha em formato quase de coração aqui, tá? Eu vou mostrar uma folha em tamanho, né, grande para vocês verem. Então, pessoal, aqui tem umas estaquinhas que eu fiz só para gente ilustrar a folha do religiosa melhor. Tá aqui, ó. A folha tem esse formato e esse ápice bem acuminado aqui que vocês estão vendo, tá bom? E as estaquinhas, para minha alegria, estão até brotando já algumas delas. Né? É, vai dar certo. Bem. Vamos continuar o nosso tour. Wagner, agora acabou. Não é possível que você tenha mais ficos aí. Tenho sim. Mas antes de eu mostrar, já deixa o like aí e se inscreva no canal se não é inscrito ainda. Por favor, me ajudem a manter esse canal. Preciso da ajuda de vocês. De verdade, gente. Sem brincadeira, tá? Na verdade, isso é um trabalho também. Precisa gerar alguma renda. Então, a maneira de vocês ajudarem é se inscrevendo, deixando o like para aumentar a relevância do vídeo, compartilhando o vídeo com os amigos para que a gente consiga manter o canal. Beleza? Então, na verdade, falta... uma espécie, eu não vou falar de algumas variedades, por exemplo, de microcarpa, tem o ficus panda, ficus dólar, que o pessoal chama também, né? Tem o ficus green island, são todos microcarpa. Eu quero mostrar para vocês esse ficus aqui, vem comigo. Bem, só para mostrar para vocês, aqui tá o meu nerifoliazinho também, né? Bem japonesão, das antigas aí que eu não mudei. É uma base boa. Nebari grotesco, animal. Eu quero mostrar para vocês essa espécie aqui, ó. Wagner, essa você já mostrou. Deixa eu puxar aqui pra vocês verem. Wagner, essa você já mostrou. Não mostrei, não. Isso aqui, pessoal, é uma espécie que a maioria das pessoas não conhecem e confundem. Confundem com qual ficus, que vocês já viram. Quem arrisca, quem arrisca, quem arrisca. Isso mesmo, confunde com religiosa. Mas, lembra que religiosa tem um ápice bem acuminado aqui? Não é o que acontece nessa planta aqui. Vocês podem ver que ela tem um formato bem de coração. E normalmente o religiosa, ele é mais retinho nessa parte aqui. E essa aqui tem... e essa aqui tem os bordes aqui do coração, tá? É muito comum, né, confundir esse aqui com religiosa. São espécies parecidas. Os próprios vietnamitas chamam os dois de árvore de Buda. Então, nada demais em confundir. Mas é uma espécie distinta. Qual o nome dessa espécie aqui? Esse aqui é o Ficus rumph, tá? É uma espécie muito boa para bonsai também, muito compacta, né? Que vale a pena trabalhar. Beleza? Como características, né? Ela tem a parte de tronco muito forte, né? Muito vigorosa, mas tem a folha um pouco grande. Não aconselho vocês, por exemplo, a fazer plantas desse tamanho aqui que eu estou fazendo, né? Façam plantas maiores. Beleza? Bem, galera, então basicamente são essas espécies de ficos que eu tenho aqui no viveiro. Né? E se vocês tiverem dúvidas, coloca aqui nos comentários. E quero sugestão de vocês para novos vídeos. Deixa aqui nos comentários também o que vocês estão precisando em termos de conhecimento, que eu procurarei atender. Ah, Wagner, mas tem muita espécie de ficos, né? Por que você não corre atrás de mais? Porque eu estou satisfeito, de verdade. É, como eu falei, eu estou investindo muito no ficus mata-pau, né? Que eu não sei a espécie direito. Eu acho que ele é muito bom para as nossas condições aqui do Brasil. Ele não pega as pragas mais comuns de ficos, né? Que a gente tem aqui, tipo trips, tipo mosca branca, ele é imune, então torna ele uma espécie bem interessante pra gente.
diga-se de passagem. Menos gasto com pesticida e a gente não fica se envenenando cuidando deles. Então é bem legal. Bem, então como eu falei, espero sugestão para novos vídeos, o que, é que vocês querem ver. Como vocês estão vendo, eu estou mostrando mais do meu viveiro para vocês, estou abrindo mais aqui. Porque agora a gente já tem uma relação de amizade, né? Já estamos juntos há certo tempo, a gente não recebe estranho em casa, né? A gente vai saber quem está entrando aqui. Então agora, quem tinha amigo, eu estou recebendo mais de vocês. Então não deixe de compartilhar esse vídeo, não deixe de deixar o like. E se quiser dar uma força, deixar um valeu demais, fazer uma doação, é sempre bem-vindo. Beleza? E agora eu vou começar a trabalhar aqui no viveiro. Que bonsai não se faz sozinho. Tchau, tchau.